Amigos do programa Alta Qualidade, requinte, conforto, qualidade no atendimento só pode ser aqui. Nova Cristal Móveis tem os móveis da sua casa e essa sim faz a diferença. Quem faz a diferença junto com a Nova Cristal é a Shela, que está aqui ao meu lado e vai contar pra gente todas as novidades que a gente encontra aqui na Nova Cristal. Tudo bom, Shela? Tudo bem, Dri. Nós temos todos os tipos de móveis, convencionais, planejados, modulados. Nós temos os melhores profissionais para auxiliar a todos os clientes, né, da melhor forma possível. São decoradores, arquitetos, designer de interiores... Tudo que o cliente precisar, é só vir aqui na Nova Cristal que ele vai encontrar. Projetistas, enfim, é uma equipe completa de profissionais gabaritados que vão te indicar as melhores soluções para o seu ambiente. E só aqui na Nova Cristal Móveis, para você que acabou de pegar a chave do seu apartamento, para você que acabou de casar, você que quer redecorar toda a sua casa e acha que não vai conseguir, consegue aqui na Nova Cristal, porque tem uma parcelinha que cabe no seu bolso, não é isso, Shela? Com certeza. Nós parcelamos sem entrada, entrada para janeiro de 2015. Guardamos sua mercadoria em até um ano. A pessoa vem e escolhe os móveis que gosta e depois ele concorre a alguns brindes. Tem brindes excelentes, principalmente para você que disser que assistiu aqui no Alta Qualidade. Quais são esses brindes? TV de 60 polegadas, Xbox, forno elétrico, geladeira e muito mais. E muito mais. Então, consulte o regulamento aqui na Nova Cristal Móveis e participe. Quais os endereços, Shela? Fica aqui na Amador Bueno, 131 e 132. E o telefone? 3219-8718. Então é a pioneira do pacote da Casa Completa, é a Nova Cristal Móveis, os móveis da sua casa, não é isso, Shela? Isso mesmo, essa sim faz a diferença. Faz toda a diferença. Nova Cristal, móveis para sua casa, para sua sala, no quarto, cozinha, tudo para renovar com qualidade e bom gosto. Venha logo pra cá. Nova Cristal Móveis, os móveis da sua casa. Nova Cristal, Nova Cristal, venha ver, venha conferir. Nova Cristal, Nova Cristal, o seu conforto está aqui. Nova Cristal Móveis, os móveis da sua casa. Rua Amador Bueno, 132 Santos.